Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local. Pra quem conhece, aqui é a vila, ok? Lugar pancada onde eu já fiz algumas filmagens. Com certeza, hiper mega pancada, sem dúvida. Mais uma vez aqui, mais uma noite. Então é isso, vou estar fazendo uma filmagem aqui, vendo o que eu consigo pra vocês, ok? São algumas casas aqui. Partiu. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ufa. Olha isso, rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Você é louco? E olha aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Como é possível o tijolo parar assim, ó? Olha isso, pessoal. Vendo aí, vocês viram, não é legal, tá? Talvez seja minha presença, algo tipo que já deve ter se comunicado aqui no local, certo? Então, ficar esperto, porque não é legal, cara. Bom, ou pode ter caído mesmo, ter tido essa coincidência de estar aqui na hora, certo? Mas assim, o lugar é pancada, pessoal, olha que visão. Olha isso, olha isso, olha isso.
tô aqui no local, tá, pessoal? Tá um cheiro diferenciado aqui no local. Entendo que tá ventando bastante, tá, pessoal? Eu entendo que tá ventando. Olha isso. Mas tem um cheiro diferenciado ali no caos. Tive um sentimento diferenciado ali. Opa, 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 opa. Mas pelas coisas que eu já passei aqui nesse lugar... Até ruim pra entrar aqui, ó. De tanta tranqueira que tem aqui no chão. Aqui mudou um pouco a temperatura. Oi, caramba! Você é louco? Olha isso, pessoal! Rapaz, opa, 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 opa! Rapaz, bem na hora que mudou a temperatura, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Cara, é um lugar complicado de entrar com tudo, certo? Devido à situação aqui. Rapaz... Você é louco? E olha lá, deixa eu ver se a câmera pega lá. Opa, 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 opa. Tinha algo aqui atrás de mim, cara. Oh, como é que tá esse telhado? Oh, cara, não é legal ficar aqui, não. Ah, não. Você é louco? Opa, escuta, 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 escuta. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Mais uma vez, mais um toque aqui, ó. Rapaz. Escuta isso. Escuta isso. Cara,
Eu já vi isso aqui arrastando, cara, e agora dessa forma. Oi? Rapaz, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Impressionante, eu falo pra vocês, pessoal. Cara, é impressionante as manifestações aqui no local, certo? Tempo de chuva aqui. Eu vou estar descendo o mais rápido possível ali, pra aquele local, certo? Porque, como vocês podem ver, ó, estrada de terra e muita terra. Olha isso. Choveu, ferrou. Cara, é impressionante como tá de pé isso aqui ainda. Olha isso. Olha isso. Lá, olha isso, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo buscar aqui de longe. Olha lá, olha lá. E aquilo? Olha isso. Vocês estão vendo lá? Dá uma olhada. Cara, você é louco. Aqui, dá, aqui é complicado entrar nesse pedaço aqui, pessoal. Vi essa casa aqui, ó. Já metade dela já veio abaixo, certo? É uma casa que tá tendo buracos em volta dela, ela vai se aprofundando, não sei o porquê. O local é tão íngreme assim, ó, tá vendo? Existem buracos que vão acontecendo em volta da casa como se ela fosse engolida. E dá uma olhada aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso como tá torto, ó. Olha isso, ó. Vocês conseguem entender, ó? Tá pra lá assim, ó. Olha lá, ó. Olha isso, ó. Cara, isso pra cair, cara... Tá, sei lá. Então não é legal, certo? Olha aí, ó, a casa ela vai afundando, ó, buracos. Lá de lá dá pra mostrar melhor. Mas aqui vocês estão tendo uma visão também do local. Cara, cê é louco, ó. Veio tudo abaixo aqui, esse pedaço. Ficou aquele lado ali, tá? Aqui é o seguinte, pessoal, lá embaixo, certo? Tem um rio, uma cachoeirinha, aonde acabou falecendo uma pessoa. E a primeira vez que eu gravei aqui no local, o rapaz que mora ao lado, certo? Ele me disse que tem um lugar aqui. Ele não conseguiu tá me dizendo pra onde, como faço pra ir, não quis ir. Ele só informou que no local um pouco próximo daqui existe um, como se fosse um túmulo, com uma cruz toda de concreto. Eu peço licença aqui do local. Olha isso, como é que tá. Cara, isso aqui, se isso aqui vier abaixo, com o peso que tem aqui em cima, pessoal, olha isso como tá torto. Cara, não dá tempo de sair correndo daqui. Não dá tempo, vocês têm noção? Se isso aqui cair, o telhado cai de uma vez, cara, e muito rápido. Escuta, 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 escuta. Rapaz! Oof!
Isso não dá pra ficar aqui, pessoal. Não tem condições de ficar debaixo dessas coisas. Não. Isso aí vem abaixo aí, cara. Eu ali de dentro ali não é legal, cara. Não é legal. Vou evitar aquela casa ali e partiu pra essa aqui, ó. Opa! A última vez que eu estive aqui, ó. Peço licença novamente. A última vez que eu estive aqui, ó. Cara, foi tão pancada aqui o local. Que olha o que aconteceu com a garrafa aqui, pessoal. Opa. Opa. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. E eu sei que está presente aqui próximo a mim. Meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Rapaz, a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Apareça pra... Olha lá, pessoal. Rapaz, cê é louco! Opa! Rapaz, dá uma olhada nisso! Opa! Opa, olha isso, pessoal! Cara, mexeu aí! Ah!
Opa! Olha, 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 olha! Rapaz! Impressionante, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, vocês têm noção disso, cara. Ui. É isso aí, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco? Trazendo a paz. Em algum lugar você está a pensar, pensar, pensar. Sonhos leves trazem a lua. A pensar, pensar, pensar. Estradas guiam para o teu olhar. A pensar, pensar, pensar. Pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com eu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória em meus lábios sempre vão estar. Oh,